mas em todos transitamos com a certeza de estar refletindo e valorizando cada instante, verificando sempre a orientação para a trajetória. Dessa forma, vamos continuar, lembrando sempre cada um deles e nas decisões que tomamos no amor, nas tristezas, nas alegrias. Entretanto, um fato político intrigante, no momento de outras vidas, em 1968, e que poucas pessoas sabem, aconteceu um discurso político feito pelo deputado Márcio Moreira Alves na Câmara dos Deputados, gerando o AI-5, o ato institucional número 5. O tolimento da palavra, que durante muito tempo transformou o comportamento das pessoas, da liberdade dos pensamentos, das atitudes, da própria alegria. Isso não pode acontecer mais. As palavras desse discurso mexeram com o regime da época. E esse fato está documentado, ficando para a história como um alerta. E essas palavras ainda estão no ar.